Rapaziada, beleza? Aqui ó, o e-book que você vai ver agora eu explicando mais tá aqui, tá bom? Você não vai receber ele impresso, você vai receber uma cópia no seu e-mail e a partir daí você pode imprimir e encadernar, tá bom? Tem tudo bonitinho aqui, ó. Beleza? Tem as escalas que eu passo na todas as aulas que eu passei aí, os cantos harmônicos, tudo bonitinho para você meter o louco, as escalas maiores, todos os desenhos bonitinhos, tá bom? Aqui no comecinho tem lá, ó, os conteúdos que tem presente nessa apostila, tá bom? R$29,90 você recebe no seu e-mail. Você compra agora, você recebe no seu e-mail, você encaderna, imprime encaderna e faz assim como eu fiz. Beleza? Link na descrição e simbora! Avançando aqui nossa página, página 15, ritmos básicos, tá bom? Aqui são alas maneiras, tá? Que são quantos ritmos? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8 ritmos. Esses 8 ritmos, o que eu vou fazer contigo? Vou gravar uma aula agorinha, tá? E vou botar nessa aula aqui agorinha. Depois que eu terminar de falar aqui, eu já vou botar fazendo o ritmo. Beleza? Um pouco mais pertinho. Tá bom? Então se liga como é que fica cada ritmo detalhadinho. Presta atenção. O primeiro ritmo aqui é um short simples, tá? Para todos esses exemplos, eu vou usar o sol maior aqui. Beleza? Um para baixo, para cima e duas para baixo. Fica assim, ó. E seguinte, ó, pode ser ou com indicador, tudo com indicador, tá? Pode ser tudo com indicador ou com aparelho, tá bom? Lá, ó. Isso é muito fácil. Beleza? Pratica comigo. Beleza? Próximo é a vaneira aberta, que é bem simples, tá? É uma para baixo, duas para cima e abafa. Aí fica assim, ó. Abafada, você fechar a mão, bater em cima das cordas, pegar um acorde e só parar de apertar o acorde e pousar a mão por cima das cordas, tá? Ó. Pode ser com tudo com indicador também, ó. O próximo é pop rock variação. Ele é o seguinte, ele é uma para baixo, duas para cima, tá? E duas para cima. Beleza? É só você ficar repetindo direto, ó. Beleza? Só ficar repetindo, tá bom? Isso é muito fácil. O próximo é um rock simples, eu botei lá rock 1, tá bom? Ele é duas para baixo, duas para cima e uma para baixo, ó. Duas para cima e uma para baixo. Ele fica assim, ó. Para você praticar mais, tá bom? Próximo aqui é uma vaneira, é uma variação de vaneira, tá bom? Esse aqui é um pouco complicado, mas se você conseguir, você vai desenvolver bem, tá? Vamos lá. Primeiro, vamos para baixo na parte grave.
mão para baixo na parte aguda, para cima, abafa. Depois daqui, mais mão para baixo na parte aguda, para cima, e abafa. Fica dessa forma aqui, ó. Essa para baixo, depois da abafada, você pode fazer com o polegar, fica bem fácil. Fica assim, ó. Abafada pode ser do mesmo jeitinho, tá? Que eu falei. Ó. Um pouco mais rápido. Ó lá. De novo. Essa é bem top, tá? Outro pop rock, uma variação de pop rock, esse é muito bonito, tá? Esse é uma para baixo, duas para cima, uma para baixo, mais duas para cima e mais uma para baixo. Fica assim, ó. Beleza, só fica repetindo, tá? Próximo é uma vaneira tradicional, é a mais tradicional que tem, tá? Ele é bem fácil também. É uma para baixo, para cima, abafa. Com o polegar, puxa mais uma para baixo, para cima, com o polegar também, ó, abafa. Fica assim, ó. Aí no ritmo certinho, fica assim, ó. Tá? Próximo e último é um pop rock tradicional. É duas para baixo, duas para cima, duas para baixo. Tá? Duas para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Aí, vai, beleza?